Naquele dia ela quase não conseguiu entrar no estádio. Meu amigo entrou para dentro, eu não ia entrar, eu ia ficar com a esposa dele pro lado de fora. Aí na última hora eu encontrei um ingresso e resolvi entrar. Domingo, estádio da Serrinha, Campo do Goiás. 41 do primeiro tempo. O meia resende chuta para o gol, mas a bola passa longe e vai em direção à torcida. Uma torcedora é atingida em cheio no rosto. Eu não vi. Aí só sei que me contaram que um rapaz tentou bater a mão para tirar a bola e não conseguiu e o filho desse amigo meu me gritou Cristina a bola e eu não escutei aí a bola foi e pegou bem na minha frente entra a testa e o nariz aí eu parece que fui para trás e alguém me segurou quando alguém me segurou que eu abri o olho eu já não tava eu tava tudo preto tudo escuro aí eu comecei a gritar esse aqui ó é o ingresso que foi o passaporte para Cristina entrar no estádio, inclusive ela comprou de um cambista, lá fora porque os ingressos já tinham acabado e ela pagou mais que três vezes o valor do que valia, 20 reais aqui, para ficar ali no tobogã uma parte do estádio ela quando recebeu aquela bolada não teve atendimento nem do corpo de bombeiros quanto mais do pessoal do Goiás Esporte Clube porém, o acidente foi causado por um funcionário do Goiás Esporte Clube, um jogador, durante o jogo, dentro do estádio do clube. Porque ali era a última rodada do Campeonato Brasileiro Série B e o Goiás tinha o um mando de campo contra o Brusque. A Cristina está assim agora, sem enxergar, só enxerga alguns vultos. Além do abalo físico causado por aquela bolada, tem também a dor sentimental da emoção. Porque ela estava ali apoiando o clube do coração dela e não contou com nenhum, nenhum nenhum atendimento no estádio. Eu lembro que quando eu cheguei, eu vi, tinha uma ambulância lá dentro, tinha ambulância lá, entendeu? E a bombeira falou que não tinha. E aí eu gritava e falei, falei, tem que eu vi na hora que eu cheguei que tem, tem eu vi, eu vi. Foram os amigos que a socorreram. Eles foram tratados como se tivessem feito algo errado. Ele pegou e foi, tipo assim, empurrando nós para fora. Falou assim: chama o SAMU. Vai para fora e chama o SAMU, desse jeito. Expulsando nós. Parecia que nós era, não era ninguém ali. Aí a gente teve que ir, é, ficou lá, chamou o SAMU, o SAMU veio, aí levou para o hospital. Ela mora sozinha, precisa trabalhar e até agora não recebeu nenhum apoio por parte do clube. Meu emocional não tá bom, principalmente porque nem socorro que me dá. Aí eu fiquei pensando: se tivesse bate dessa bola com uma criança dessa, criança brincar tá, nem viva. O que a médica falou, pra ter machucado igual machucou, vem numa velocidade muito forte, que ela não sabe distinguir qual, mas que foi. Eu falei: foi porque doeu muito na hora.